Pense! As balas Mega Moon. Atenção, alunos! Fortes ventos cósmicos são esperados esta tarde. Todos os voos marcados para hoje foram cancelados. Bem-vindos, trupe da Yoko, ao nosso primeiro ensaio da peça Superstar Intergaláctica, a história da Yoko! Bom, já que as funções de produção, diretora, autora, coreógrafa, cenógrafa e estrela vão ser todas feitas por mim, eu coloquei vocês para serem contra-regra barra figuração da peça. Não, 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 não! Lembrem-se, não existem papéis pequenos, só artistas pequenos. Eu sei que vocês não vão ter falas e eu posso ter estourado o orçamento com meu figurino, mas não se preocupem, porque nossa peça tem uma coisa que nenhuma outra tem. Yoko! O que significa que será um... estrondo. Não se preocupem, foi só um desabamento. Quer dizer, adiamento. O espetáculo vai ficar pronto logo. Josh, você tem que ler isso. Astrônomos chocados com a afirmação de astrólogo de que a Lua pode ter poderes hipnóticos. Ah, Brett, você sabe que eu não gosto de ler e nem que leiam pra mim. Ainda mais essa revista idiota de ciência. O Cadete Espacial Trimestral não é idiota. Viu a edição sobre roupas espaciais de verão? E a gente tá falando de uma Lua hipnótica. Isso não é legal? A única coisa hipnótica por aqui é a sua voz, porque eu já tô ficando com muito sono. Nossa, Yoko, o espetáculo nem estreou e já é uma bomba. Ei, isso é sério? Os astrólogos nunca mentem. Não vai me dizer que você acredita nessa manchete lunar idiota. Não, não uma manchete. Esse é anúncio. Oportunidade imperdível de negócios. Ganhe uma grana com balas Mega Moon. Um frescor comestível deliciosamente viciante. Parece muito bom. Parece a oportunidade que eu tava procurando. Com uma boa estratégia, vou financiar a produção do meu espetáculo em pouco tempo. Vendendo bala, eu esperaria pra começar a escrever o seu discurso. Tarde demais. Eu quero agradecer a todas as pessoas, como meus colegas monitores, professores e o diretor K. Diretor Kirkpatrick! O senhor sabe que aquela piadinha foi só uma piadinha, certo? Certo. Apesar que a mensagem que eu recebi do meu carteiro intergaláctico não ser nada engraçada. Qual é o problema, senhor? Os residentes de uma subdivisão alienígena próxima de Sublúrbia desapareceram. Quero que sua equipe investigue imediatamente. Imediatamente? Tipo, agora mesmo? Mas eu tenho uma peça pra salvar. Oh, porque sempre sou eu que tenho que sofrer pela arte. Porque nós sempre temos que sofrer com a sua arte. Lançamento em 3, 2, 1. Direcionamento para PL 6.3, Bravo Laranja 3. E aí, como é que tá a nossa rota de voo, amiguinho? Bem, a não ser que a Yoko veja alguma coisa no radar. Sim, eu gostaria de fazer um pedido de 300 caixas de balas Mega Moon. Eu nunca achei que fosse falar isso, mas acho que a gente devia se concentrar na próxima tarefa. Falando em tarefa, acho que estamos perto do nosso destino. Todo mundo se preparando pra pousar? Nossa, olha esse lugar. Brett, isso é mais arrumado do que o seu quarto. Você disse tudo. Aqui é tudo tão limpo. O melhor doce. O que será que é esse cheiro maravilhoso? Pergunta pra algum morador se você conseguir achar um. Na verdade, eu acabei de achar dois. Para! Ah, cachorrinho! Quem soltou os cachorros, robô? Deixa comigo. Legal, meu apito sônico pra cachorros funcionou. Vem cá, alguém viu alguma placa de cuidado com o cão robô? Porque eu não vi nada. Eu não tô vendo placa de nada. O que significa que o diretor tava certo. Não tem moradores por aqui. É, e também não tô vendo nem sinal de naves espaciais. Todas as garagens estão totalmente vazias. Bom, não tem marcas no chão, nem pistas de que houve fuga. Então eles devem ter ido embora por conta própria. Ou eles e todas as coisas deles podem ter sido roubados por piratas espaciais secretos. O que foi? Como se isso nunca tivesse acontecido.
Só tem um jeito de saber. O que você tá fazendo, Brett? Procurando por pistas de alienígenas não residentes. Se aparecerem por aqui piratas espaciais ou outros estranhos, esse scanner descobre. Resultado negativo. A área tá definitivamente limpa. Alguma coisa pra relatar, equipe? Não, não temos nada pra relatar. Só que o êxodo alienígena parece ter sido voluntário. Quer saber? Eu acho que é época de férias em Sublúrbia. Muito bem, então podem voltar pra casa. Investigaremos o caso daqui. Ótimo! Agora eu posso voltar aos ensaios da minha peça. Ah, por que todas as missões não podem ser fáceis assim? E com cheiro doce. Vespa número 2 se aproximando, livre para pouso. Ah, minhas balas Megamon chegaram! Ah, acho que eu já vi essa carinha antes, mas não sei onde. Eu sei, aqui na minha boca! Desculpa, Brett, mas elas são só para clientes que consigam pagar. Você acha que consegue mesmo vender tudo isso sozinha? Não, é por isso que eu preciso da ajuda de vocês. Por favor, por favor, por favor, me ajudem! A gente vai adorar poder ajudar. Por uma parte dos lucros. Você topa? Topo, mas com uma condição. Sem roubar na margem de lucro. Ou seja, não ponham as mãos nas balas. Mamão com açúcar. Ah, açúcar. Isso não vai ser nada fácil. Ah, balas Megamon? Elas são boas? Como é que eu vou saber? Experimenta, Bob. A primeira é grátis. Nada mal. Na verdade, são boas. Elas são muito boas. Elas são demais. Eu quero uma caixa. Balas Megamon? Me ajuda a financiar minha peça comendo uma bala? E a nossa proibição de comércio durante o horário de aula? Menta? Como é refrescante? Eu vou levar uma dúzia. Eu gosto de apoiar as artes. As balas Megamon foram um mega sucesso. Agora eu tenho todo o dinheiro e mais um pouco pra levantar um espetáculo maior e melhor da minha peça Superstar Intergaláctica. E já que o show tá no esquema, agora eu posso experimentar, certo? Errado. Estamos sem estoque, portanto você tá sem sorte. De ensaiar meu show novo e melhorado com minha nova e melhorada super trupe da Yoko. Tá todo mundo atrasado pro ensaio. Que estranho. Falando em estranho, ninguém apareceu pra minha aula das 8. Eu mesmo tive que dar aula pra mim. E eu acordei cedo pra nada. Eu não acredito que meu pai me deu bolo até no castigo. Pessoal, parece que toda a escola deu bolo na gente. Somos os únicos no campus. Talvez seja feriado e a gente esqueceu. Eu esqueci o feriado? Tá aí um calendário que eu sei de cor. Primeiro os suburbianos somem e depois a escola toda. Talvez ainda estejam aqui. Vamos olhar o hangar. A nossa nave é a única que ficou. Ou a escola toda tá passeando por aí? Ou existe uma conspiração de sequestros intergalácticos? Tomara que a história dessa conspiração tenha um final feliz. Esquece o final, vamos começar com os vestígios. Uma pista de onde eles podem ter ido. Olha! Josh, não é hora para um lanchinho. É, vai, Josh, se concentra.
Ah, já acabou. Que sorte a minha. Que sorte a sua mesmo. Eu tô começando a achar que essas balas podem transmitir muito mais do que cáries. Como é que é? Pensa bem, galera. Os únicos que não comeram as balas são os únicos que ainda estão aqui. Você tá certo, Josh. Isso tá me cheirando mal. Não, isso tá cheirando muito doce. Doce como o cheiro de Suburbia, que tem um cheiro igual a... Balas Megamoon. Vamos seguir o seu faro pra onde as balas Megamoon são fabricadas. Megamoonia. Tem certeza que a Vespa aguenta velocidade até lá? Não tem outro jeito. A nossa escola precisa disso. And I need the Yoko Troopers. My show must go on. Aqui e a atmosfera é favorável a humanos. Tá, mas Megamoonia não deveria ser mais Mega? Não, Megamoonia significa muitas luas. Olha! Não, olha você! São todas as naves da nossa escola e de Suburbia. A gente sabe que eles estão aqui, mas onde? Ali! Sigam a névoa de menta! Aquela deve ser a fábrica de balas Megamoon. Way to whiff, Brett. Poluição industrial. Tomara que não seja tão assustador lá dentro como é aqui fora. Ei, que telhado legal. Uau! Fabricar balas Megamoon. Fabricar balas Megamoon. Fabricar balas Megamoon. Fabricar balas Megamoon. Fabricar. Nossa, deve deixar doidão ter que ouvir isso o dia inteiro. Psh, pai, pai é. Ah, eu acho que agora ele já tá doidão. Olha, minha figuração tá trabalhando na linha de produção. E não é o tipo de trabalho que dá pra largar. Olha só os olhos deles. Fabricar balas Megamoon. Fabricar balas Megamoon. Não posso. Essa coisa hipnotiza. É porque eles foram hipnotizados. Mas por quem? Uau! Oh, alô, meus servos sem mente, estão tendo um dia mega menta? Balas Megamoon nos deixam mega felizes. Eu também. Então vamos ser os melhores fabricantes de balas Megamoon de Megamoonia, já viu? Ou então... Uau! Ai, esse cara é duas partes doido e três partes maluco. Eu sei. Ele seria perfeito para um papel na minha peça. Balas Mega são mega boas. Balas Megamoon nos deixam mega felizes. Balas Megamoon nos deixam mega felizes. Brett! Não! Oh, quem foi que invadiu minha cozinha? Isso me deixa muito... Não! Meus servos Megamoon, obedeçam seu chefe! Peguem os intrusos! Você sabe alguma receita pra fugir de um cozinheiro maluco? Sim! Corre! Sai desse transe, cara! Sou eu, Josh! Você não sabe o que tá fazendo! Tô capturando intrusos! Tá, tudo bem! Você até sabe o que tá fazendo! Mas não faz isso não, vai! Mas vocês têm que lembrar de mim! Eu sou a Superstar Intergaláctica! E se vocês me deixarem quieta, eu prometo papéis maiores pra todos! Não acredito!
acredito. Minha própria trupe contra mim. Não acredito que ainda tá falando da sua peça enquanto a gente tá pra ser mergulhado em seja lá o que for essa fossa fedorenta. Fossa? Todo mundo quer dar palpite. Quer saber? Isto é um lote fresco de lixo tóxico lunar. E vocês estão prestes a fazer parte da receita. Ei! Eu conheço esse sorriso da caixa de balas Megamoon. Você é aquele cozinheiro famoso, Moonerill. Eu assistia ao seu programa de TV intergaláctico toda hora. Você tinha aquele bordão. O que rolou com o programa? Moonerill foi cancelado e pra me vingar, vou espalhar balas Megamoon por toda a galáxia. Até que eu tenha um exército de mercenários sem mente dedicado à minha causa de conquistar o universo. Ao invés disso, você não poderia tentar ter uma ideia pra um novo programa? Descobri que dominação intergaláctica é mais divertido do que fazer TV. Tá, mas como é que as balas têm o poder de dominar o universo? Bem, já que você vai virar purê, posso contar meu ingrediente secreto hipnótico. Pó lunar! Que bom! Meu suflê está pronto, um prato delicioso que eu preparei para a sua última refeição. Volto no One! Ele foi embora, tem uma caneta? Isso vai libertar a gente? Não, eu quero escrever as falas do Moonerill, são perfeitas pro meu show. Yoko definitivamente não vai ter nenhum show, porque nós vamos ser intoxicados. Nossa, que final mais terrível, você não acha isso muito chato? Não consigo me soltar, não consigo! Eu também não! Fluffy, depressa, a minha mão! Se prepara pra pular, preparar, apontar! Agora! Nossa, isso sim que é um bom final! Mas isso ainda não acabou. Ainda temos que soltar todo mundo antes que o Moonerill volte. Só tem um probleminha. Eles estão hipnotizados. Eles nem sabem que querem ficar livres. Então teremos que desipnotizá-los. Já sei, eu sou uma atriz. Vou representar uma hipnotizadora. Tá bom. Quando eu contar até três, vocês vão voltar ao normal. Um, dois, três! Você tentou, Yoko, mas temos uma briga nas nossas mãos. Não, não vou machucar meus amigos. E não quero que meus amigos machuquem a gente. Não se preocupe, ninguém se machuca em briga de comida. É assim, é? Toma! Come isso! Essa passou perto. E eles também! Vamos! Temos que obstruir a passagem! Beleza, pura! Agora vambora! Nós fugimos, mas a gente ainda não sabe como o Pó Lunar consegue hipnotizar as pessoas. Que pena que o Brett não tá aqui. Aposto que ele já leu alguma teoria sobre isso. Ele leu mesmo uma teoria louca naquele artigo de revista sobre poderes hipnóticos da luz da lua. E a teoria está certa. De alguma forma, a luz da lua provoca uma reação com o Pó Lunar nas balas. E como a gente reage a isso? Faz parar a reação luz da lua Megamoon. É muito fácil falar. Olha lá, estamos em Megamoonia. Não, estão perdidos. Bagunçaram minha cozinha. Isso deixa Moonerill muito, muito... Uau! Ó, vamos combinar. Dá uma renovada nesse seu bordão que tá ficando chato. É, por isso sacaram você. Se tivesse algum jeito de bloquear essa luz. Na minha peça, nós temos uma sequência de ação muito legal, onde primeiro a gente sobe a cortina, e aí... Já chega! Para de falar dessa peça! Não! Na minha peça, nós temos uma cortina gigante que bloqueia o cenário antes do show e impede que a luz vaze. Você quer que a gente detenha o maluco do Moonerill pendurando cortinas? Confie em mim. Distrai o cozinheiro, que eu tenho um plano que sei que vai funcionar. Modo espuma de cola! Legal! Não, não é legal. Nada legal. Modo ofuscar. Eu tenho que lembrar. A gente hipnotizada não fica ofuscada. Pronto, Yoko. Tá na hora da gente correr. Ai, ai, ai. Tarde demais pra negociar. Calma, gente. Quem apagou a luz da lua? Desculpa, Moonerill, mas a luz da lua acabou pra você. Você vai se arrepender. Atrás dela!
Atrás dela, eles vão é atrás de você. Isso mesmo, cadete. Parece que o seu programa foi cancelado de novo. Bem-vindos à noite de estreia de Superstar Intergaláctica, a história de Yoko. Nossa, esse efeito especial é da hora. É, quem diria que musicais podem ter tanta ação. Valeu! Aê! Uhul!